Passamos ao estado do Pará, Beto Faro, do PT. Senhor presidente, em defesa da nossa democracia, em defesa da Constituição, do povo pobre do Brasil, que teve no governo do Lula e da presidenta Dilma esperança e investimentos, o meu voto é não, senhor presidente. Deputado Beto Salame, do PP. Senhor presidente, todos no Pará sabem da minha lealdade e da minha posição contrária ao impeachment. No entanto, em respeito à posição do meu PP, do meu partido, eu me abstenho. Edmilson Rodrigues, do PSOL. Presidente, um rotundo não. Com a moral de ser de um partido, PSOL, que faz oposição, mas oposição de esquerda, programática, socialista ao governo, e não conive com golpe à democracia. Rony Barbalho, do PMDB. Em respeito à nossa Carta Magna, à nossa Constituição, eu voto não. Lúcio Vale, do PR. Senhor presidente, penso que as acusações feitas à Presidente da República são eivadas de falhas e de vícios. Penso também que esse processo de impeachment, ele é um processo equivocado. Por isso eu voto contra o impeachment. Deputado Rony Morgado, do PMDB. Pela defesa da democracia, por considerar que a presidente Dilma não cometeu nenhum crime, diferente de tantos outros denunciados de cometer e que envergonham esta casa, por toda a história do Brasil e pelo povo do Pará, eu digo não ao impeachment. Zé Geraldo, do PT. Povo brasileiro, povo do Pará, haja coração para aguentar tanta hipocrisia. Pela democracia, pelo desenvolvimento do Brasil, contra os fascistas, os golpistas, os oportunistas e os picareta dessa Câmara, eu sou contra esse golpe moderno que querem fazer e atingir a nossa presidenta Dilma. Covardia daqueles que votam a favor desse impeachment. Bando de covardes. Deputado Zé... Resultado da votação. Votaram sim 367 senhoras e senhores deputados. Votaram não 137 senhoras e senhores deputados. Abstenções 7. Ausentes 2. Total 511. Está autorizada a instauração de processo contra a senhora presidente da República.